Deus. Quero algum efeito diferente. Nossa, que é? Até agora é só distorção. Quero o efeito. Base. Que serve isso, meu Deus do céu? Isso é bonito. Começou de novo. Eu acho que tá tudo ok. Não conheço muito do pedal não, mas todos os botões estão funcionando. Tomara que eu não faça merda aqui. Pera aí. Exit. Sai daí. Manual. Olha lá. Tudo liga. Liga e desliga aqui. Ó. Exit. Cadê o exit? Sempre dá exit pra... Tudo muda lá, tá vendo? E você muda, tá vendo? Fica quietinho aqui, ó. Tá todos os botões funcionando. Só esses daqui que eu não sei mexer. Esses dois aqui. Mas acho que é pra salvar banco, né? E aqui liga e desliga.